Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje eu vou estar ensinando vocês como que eu fiz esse tapete aqui, ó. Esse tapete aqui, gente, foi uma criação minha. Eu não vi em canal nenhum um tapete igual esse. Se por um acaso vocês viram aí, comenta que vocês já viram, mas eu não vi. Então, ó, deixa eu dar uma arrumadinha aqui. Esse tapete aqui, gente, eu recebi uma foto de uma cliente que ela pediu se eu podia fazer um igual. Só que a foto que ela mandou para mim, ele era uma foto pequenininha, era um tapetinho pequenininho, assim, de uns 50 centímetros mais ou menos. Essa juba era totalmente diferente, né? Essa juba que eu falo é esses coisinhos do lado aqui, ó. O olho diferente, tudo diferente. Só que eu não consegui achar nenhum vídeo em lugar nenhum pra tá fazendo o tapete dela. Aí o que que eu resolvi fazer? Falei, vou criar o meu, né? Vou fazer o meu. Aí mandava, faziam alguma coisa, mandava, a pessoa falava, ah, faz assim. Aí eu fui adaptando algumas coisas, né? E agora eu vou ensinar vocês aí a estar confeccionando, mostrando, né, para vocês como que eu fiz esse tapete aqui, tá bom, gente? Então, ó, espero que vocês acompanhem a aula aí, que vocês gostem e que, se vocês quiserem fazer também, fiquem à vontade para estar fazendo as videoaulas também. Ó, fiz assim, ó. Vou estar ensinando todinho para vocês aqui o passo a passo, tá bom? Então, vamos lá os materiais. Pessoal, então deixa eu apresentar os materiais que nós vamos estar usando. Ó, eu vou usar esta cor aqui, tá? Pra fazer aquele acabamento lá da juba do nosso leão. O fio cru pra fazer a base, tá? Ele é fio 8. E esse aqui, gente, ele é o fio 6, mas não tem problema, porque nós vamos fazer só aquelas correntinhas em volta que tem lá no tapete que eu mostrei pra vocês, tá bom? Então, agora a base dele, os meus tapetes, eu gosto tudo de trabalhar com fio 8. Então, não tem, gente, você falar aí a cor, você usa a cor que você quiser, tá? Então, essa cor aqui, ó, é cor DP0028, tá? E o têxtil é 885,8 da marca São João. E eu já falei num vídeo, né, de apresentando as minhas comprinhas, que esse fio aqui, ele é muito gostoso de trabalhar e ele é semelhante ao barroco, tá? Muito gostoso. Então, ele, né, por ser 100% algodão, ele é uma cor bem gostosinha, ele desliza bem na agulha. Então, vamos estar usando uma agulha número 4 e uma tesoura para cortar nosso barbante e uma agulha de tapeceiro para cortar, tapeçaria, para cortar, para arrematar fazer os nossos acabamentos. Então, eu vou pausar aqui e vou colocar os meus fios ali no suporte para a gente trabalhar. Pessoal, para iniciar, nós vamos fazer o anel mágico. O anel mágico é assim: eu puxo esse fio aqui, ó, para lá, essa ponta, e esta ponta aqui, ó, para cá. Eu pego a minha agulha aqui, ó, venho com ela aqui, ó, aqui, e puxo aqui, ó. Puxei e ergui para cima. Tiro aqui dos dois dedos e pego aqui, ó. Aí aqui eu já dou a minha primeira correntinha. Já vou pegar e vou fazer as minhas três correntinhas aqui para fazer a vez de um ponto alto. Então, ficou assim nosso anel mágico. Aqui dentro eu vou fazer mais 14 pontos altos com as nossas três correntinhas, somando 15 pontos altos. Então, vou fazer tudo aqui e já venho com vocês. Pessoal, ó, fiz aqui os meus 15 pontos altos, né? Contando com essas três correntinhas. Eu venho aqui, ó, e fecho com um ponto baixíssimo aqui nessa terceira correntinha aqui, ó. Agora, aqui, gente, ó, nós vamos fazer dois pontos altos em cada ponto de base. Só que nesse, eu vou ensinar vocês um círculo para não ficar muito com aquele arremate aqui. Toda vez que a gente inicia e termina uma carreira, fica aquela marca, né? Parecendo. Então, eu vou mostrar para vocês um outro jeito de fazer para não ficar tão visível, né? Aquela emenda que a gente faz cada vez que a gente inicia um trabalho. Então, eu vou levantar aqui, gente, ó, uma, duas, três correntinhas.
Quando é no meu no outro trabalho que eu faço mais um ponto alto aqui dentro. Só que hoje nós não vamos fazer, nós vamos fazer a hora que chegar aqui, eu vou ensinar vocês. Toda vez que chegar aqui, ó, nós vamos fazer um ponto alto aqui, que é o aumento. Então, fiz as minhas três correntinhas, venho aqui no segundo ponto alto, aqui eu vou fazer dois pontos altos junto, ó, um, dois. No próximo, dois. Então, até chegar ao final dessa carreira aqui, né? Na volta todinho, dois pontos altos em cada ponto de base. Só no primeiro que eu não fiz, que eu deixei para fazer com vocês aí na hora que a gente chegar aqui. Pessoal, ó, então fiz aqui, né? Agora aqui, ó, eu vou fazer o meu aumento, fazendo o meu próximo ponto alto, gente, aqui no pezinho, ó. No pezinho dessa correntinha aqui, ó. Olha aqui, tá aqui, né, ó, eu vou fazer o meu ponto alto aqui, aí eu venho aqui, ó, e fecho aqui com ponto baixíssimo, ó. Então, ó como fica fechadinho, ó. Eu, gente, sempre aprendi a fazer isso aqui, mas esses dias eu vi um professor, eu não lembro se foi uma professora ou um professor que eu vi fazendo isso daqui. É, tem várias, né, professora que ensina a fazer esse círculo aqui. Eles falam que é o círculo perfeito. Só que tem umas maneiras que eles ensinam ali que o meu nunca deu certo. E hoje eu vou passar para vocês, eu vou ensinar vocês os aumentos até uma certa altura. Depois eu vou pegar, eu tenho uma folha ali que eu marquei todos os aumentos, aonde eu não fiz aumento, para mostrar para vocês seguir até o tamanho que vocês desejar do tapete de vocês. Então, vamos lá, mais uma carreira, ó. Vou fazer aqui um, dois, três. Vem aqui no próximo. Agora, nós vamos trabalhar dois pontos altos junto e um sozinho. Então, aqui é um sozinho, tá? Ó, um sozinho aqui. Porque depois nós vamos fazer mais uma aqui, então vai ficar dois. Agora, no próximo, dois pontos altos juntos. Ó, aqui um. Dois. Aqui, ó, um. E aqui, dois. Aqui, um. Então, essa vai ser a nossa volta todinha, tá, gente? Então, a hora que eu chegar aqui no finalzinho, eu venho com vocês. Ó, pessoal, fiz aqui, tá? Ó, agora aqui vai ser um separado, nesse aqui, ó, um separado. E aqui, ó, mais uma aqui no pezinho dessa correntinha. Então, ficando assim, ó. Aí, vem aqui e fecha com ponto baixíssimo. Então, gente, ó, ele fica perfeitinho assim, ó. Vocês estão vendo como que ele fica legal? Então, agora, gente, eu vou mostrar uma tabela para vocês de como que eu fiz aquela base. Porque aqui, ó, eu acho que não tem necessidade. Eu acho que como é carreiras de aumento com pontos, sempre é um aumento, né? Que nem aqui, ó, eu fiz aqui nessa carreira. Dois pontos altos juntos e um separado, né? Dois juntos, um separado. Na próxima carreira vai ser dois separado, dois junto, dois separado, dois junto. Então eu vou fazer a lista, eu vou mostrar a listinha para vocês aqui de como que eu fiz para vocês acompanhar, gente. Porque se eu ficar gravando carreira por carreira, os nossos vídeos fica longo, as pessoas não assistem, tá? Então até passa para frente porque já sabe. Então eu vou mostrar a tabelinha que eu fiz dos meus aumentos para vocês. E eu volto com vocês aqui a hora que a minha base tiver do tamanho que eu quero, né? Que é a 1 metro, e lá 1,20 m de base, tá? Então eu já volto com vocês. Pessoal, ó, voltei aqui com o meu tapete todinho. Depois eu vou pôr ele lá no chão para mostrar para vocês o tamanho que ficou. Minha mesa que é pequena, não tem como eu mostrar ele aqui em cima da mesa para vocês, tá?
A mesa aqui é muito pequenininha. Então, gente, é o seguinte. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Aqui, que é o lado direito. Aqui é aquele lugar que a gente faz a emenda. Ó, como fica. Então, gente, ó, eu comecei aqui com 15 pontos alto, fiz o aumento, né? E fiz a segunda carreira de dois pontos altos juntos, um separado. Na próxima carreira, dois juntos, dois separado. Na próxima, dois juntos, três separado. Na próxima, dois juntos, três separado. Depois, nessa carreira aqui, que foi a uma, duas, três. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Na sétima carreira, eu fiz ponto alto em cima de ponto alto. Tá? Ponto alto em cima de ponto alto. Aí, na próxima carreira, daí eu já vou seguindo os aumentos, que são dois pontos altos, cinco separado. Depois, na carreira de número 9, dois pontos altos juntos, seis separado. Na carreira 10, dois pontos altos juntos, sete separados. Na próxima carreira 11, dois pontos altos juntos, oito separado. Na carreira de número 12, dois pontos altos juntos, nove separados. Na carreira de número 13, eu fiz só ponto alto em cima de ponto alto, sem aumento, tá? Depois, na carreira de número 14, eu fiz dois pontos altos juntos e 10 separados. E aí, fui fazendo a sequência. Dois juntos, 11 separado, dois juntos, 12 separado, dois juntos, 13 separado, dois juntos, 14 separado, dois juntos, 15 separado. E na carreira de número 20, eu fiz só ponto alto, sem aumento. Então, ponto alto em cima de ponto alto. E na carreira 21, a mesma coisa. Então, foi duas carreiras, a 20 e a 21, sem aumento. Depois da carreira de número 22, eu fiz dois pontos altos juntos, 16 separado, na próxima 17 separado, 18 separado, 19 separado, 20 separado, 21 separado, 22 separado, 23 separado, 24 separado, até chegar em 36 pontos altos separados, dois juntos. Então, nós tivemos duas carreiras que não teve aumento. Não, três carreiras, né? Que foi a carreira de número 7, que só foi ponto alto em cima de ponto alto, e a carreira de número 13, só ponto alto em cima de ponto alto, e a carreira 20 e 21 sem aumento. Então, foi quatro carreiras sem aumento. Então, gente, ó, o que que eu quero mostrar para vocês? Que isso aqui depende muito do seu ponto, depende muito de você sobre os aumentos. Por que que teve carreiras que eu fiz aumento e teve carreiras que eu não fiz aumento? Porque foi assim. Eu vou pôr o meu caderno aqui, gente. Se vocês quiserem copiar, a letra tá horrível, horrível. Ó, horrível. Mas se vocês quiserem copiar, tá aqui, ó. A carreira aqui, tá aqui. E aqui, a continuação aqui, ó. Continuação aqui atrás. Se vocês quiserem copiar do jeito que eu fiz. Mas é assim, gente, ó. Eu faço, sempre quando eu faço um tapete assim, que é só ponto alto em cima de ponto alto, o que que eu procuro fazer? Eu sempre coloco ele no chão pra ver se ele tá certinho. Conforme eu vou vendo que ele vai dar uma leve embabadada, o que que eu faço? Eu faço só ponto alto em cima de ponto alto. Aí eu ponho ele no chão novamente. Eu percebo que ele tá meio onduladinho, eu faço mais uma carreira só de ponto alto. Aí depois eu pego e faço a sequência novamente dos pontos ali que eu falei para vocês. É assim, gente, que a gente consegue fazer um círculo assim, ó, perfeito, sem nenhuma ondinha. Eu vou mostrar o meu tapete ali no chão para vocês. E vocês vão ver como que ele ficou sem nenhuma ondinha, sem nada, ficou perfeito. Então, se quiser seguir a minha instrução aí para fazer esse tapete de urso, qualquer tapete que você for fazer que usar essa base aqui, se quiser usar desse jeito que eu ensinei, fica certinho. Só que toda vez que você fizer uma carreira, gente, põe ele no chão, arruma ele direitinho, vê se não tá embabadando, se ele tá legal, tá?
Então, essa aqui é a minha orientação para você. Agora eu vou mostrar ele lá no chão para vocês como que ficou. Pessoal, então aqui, ó, está a base do tapete pronta, tá, ó, certinho. Agora nós vamos fazer as orelhinhas, né? A orelhinha, o olhinho, aquele focinho. Então tá assim, ó, gente, fica certinho, tá? Sempre que você for fazendo, é aquilo que eu falei, vai colocando no chão, vai vendo como que tá ficando, para poder ficar um círculo, né? Bem certinho. E aqui, gente, ó, eu mostrando aqui para vocês, não dá nem para ver direito, né? Ó, aonde foi feita a emenda. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha aqui, gente, foi feita a emenda aqui, ó. Ó como que fica legal assim, desse jeito que eu ensinei. Deixa eu virar assim para vocês verem, ó. Então tá aí, vamos dar continuidade, tá bom? Pessoal, ó, já fiz uma orelha, uma orelhona, pelo tamanho do meu tapete, tem que ser uma orelha bem grande, né, gente? Porque pequenininha vai ficar desproporcional ao tapete. Então, ó, eu vou ensinar vocês a fazerem esta orelhinha agora. Então, é o seguinte, nós vamos usar este fio aqui. E vamos usar também esse, o barbante cru. Como é que nós vamos fazer? Deixa eu tirar meu barbante cru daqui. Nós vamos iniciar aqui, gente, ó. Tô trabalhando aqui com uma agulha número 4. Nós vamos iniciar aqui com 4 correntinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. Aqui dentro, ó, nesse último pezinho aqui, ó, dessa correntinha aqui, ó. Aqui, ó. Uma, duas, três, quatro. Nessa aqui, ó. Essa primeira eu não conto. Nós vamos fazer aqui dentro, gente, 7 pontos altos. 8 já contando com essa primeira correntinha que nós fizemos, ó. Uma, ó, um. Com essa correntinha que nós fizemos aqui já é um ponto alto. Então, uma, duas, três. Eita, nós, peraí. Cinco. Vou fazer todas as minhas 8 aqui e volto com vocês. Então, tem 8 pontos altos. Agora, aqui, eu vou virar e vou fazer 3 correntinhas e vou fazer mais um ponto alto aqui dentro, ó. Então, nós vamos fazer 2 pontos altos para cada ponto de base. Ó, vou fazer 2 pontos altos para cada ponto de base até o final. Ó, pessoal, ficou assim. Agora, nessa outra carreira, nós vamos fazer 3 correntinhas, mais um ponto alto aqui. E nós vamos fazer um ponto alto. E 2 pontos altos juntos. Então, ó, 2 pontos altos juntos, um separado. E dois junto. Ó, dois junto. Um separado. Aqui. Dois junto. Então, vou fazer até o final da minha carreira assim. Certinho? Pessoal, aqui, ó, encerrei com um separado, tá? Dois junto e um separado.
Então, sempre vai acontecer, tá? Acontecer assim. Então, aqui eu faço, sempre começo com dois junto, ó. Sempre com dois junto. E aqui, ó, vamos agora nessa carreira vai ser dois juntos e dois separado. Então essa vai ser o nosso aumento dessa carreira aqui, tá? Ó, dois separado e agora nós vamos fazer dois juntos. Então sempre esse aumento, gente, vai ser assim. Eu vou fazer, vamos falar para você quantas carreiras você vai fazer no marrom. De aumento. Você vai fazer aqui, ó. Uma, duas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras de aumento você vai fazer. Então, eu vou fazer as minhas sete carreiras de aumento e já volto com vocês. Pessoal, já fiz as minhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete carreiras. Corta aqui meu fio. E agora, eu vou fazer. Faço uma correntinha aqui para não desmanchar. Agora eu vou fazer três carreiras de aumento também, tá? Ó, três carreiras de aumento. Agora, como que eu vou fazer? Eu vou usar o meu, vou tirar esse fio daqui e vou por aqui, ó. Ó, pessoal, meu fio que eu vou puxando de dentro, ó, tá certinho ali, ó. Deixo ele dentro do saquinho, agora eu vou usar ele para fazer essa parte aqui. Então, ó, vou prender o meu fio aqui, ó, nessa terceira correntinha. Dou uma laçadinha aqui e vou fazer mais duas correntinhas que faz a vez do meu ponto alto. Vem aqui, já vou arrematando esse fio aqui, ó, tá? Vou fazer aqui, ó, dois pontos altos aqui dentro, ó. Aqui eu vou usar a agulha número 4, tá, gente? É a agulha número 4. Fiz aqui. Agora aqui, eu vou fazer. Opa! Tá ruim aqui de entrar aqui, viu, gente? Porque é fio 6. Então, aqui eu vou fazer mais 5. Um, dois, três, quatro. Deixa eu ver aqui. Um, dois, três, quatro. Então, aqui vai ser 5 pontos alto sozinho, ó. Dois. Três, quatro, cinco, e aqui dois juntos. Então, essa vai ser a nossa sequência de mais três carreiras com aumento, tá? Então, vai ser essa carreira aqui, tá? Ó, esta carreira. Vai ficar assim, gente, ó. Tá, a primeira carreira, eu vou fazer, fiz aqui dois pontos altos junto, cinco separado, dois juntos, cinco separado. Depois, na próxima carreira, vai ser dois juntos, seis separado. Na próxima, dois juntos, sete separado. Então, vai ser a sequência da nossa carreira. Então, vou fazer tudo aqui, gente, e volto com vocês pra gente fazer o olhinho do nosso leão. Pessoal, ó, já fiz, tá? Ó, as duas orelhinhas. Agora, gente, nós vamos fazer o olho. O olho é o seguinte, eu vou dar instruções para vocês fazerem e depois eu volto pra gente fazer a pregar, né, a orelha. E depois nós vamos fazer aquela juba tudo em volta para depois pregar o nariz, pregar o olho, tudo, tá bom? Então, eu é aqui, ó, vocês vão fazer 15 pontos altos dentro do anel mágico.
Depois vocês vão fazer uma carreira de aumentos, né? Dois pontos alto em cima de ponto alto. E na terceira carreira vai ser ponto alto em cima de ponto alto. Um ponto alto sozinho, dois pontos altos junto, um ponto alto sozinho, dois pontos altos junto. Então, essa vai ser a nossa, a base do olhinho. Tá bom, gente? Então, depois eu volto com o nosso olhinho pronto. Eu já ensinei, né, vocês fazer o anel mágico, já ensinei. É o mesmo comecinho da base lá do nosso leão. Tá bom? Qualquer dúvida, depois vocês podem me perguntar embaixo do vídeo. Então, depois eu venho, eu vou arrematar todas as minhas coisas aqui que eu fiz. Depois eu volto pra gente dar continuidade, tá? Então, eu vou arrematar aqui já que eu venho com vocês. Pessoal, eu voltei aqui para mostrar algo para vocês, tá? Nós vamos aumentar mais algumas carreiras aqui no olho. Só que o olho eu vou deixar para fazer depois que a nossa base estiver pronta com o acabamento tudo. E a orelha, eu vou corrigir algo aqui que eu fiz com vocês também. Questão da parte crua aqui, ó. Eu encerrei aqui, gente, com, ó, um, dois, três, quatro, cinco pontos alto e dois junto. Na parte cru, foi seis pontos altos separado e dois junto. Na de baixo, foi sete pontos altos separado e dois junto. E na última carreira foi oito pontos separados e dois juntos. Estão corrigindo aí, tá bom? Tá certinho, mas é que eu falei errado ali na sequência. Agora, o que que nós vamos fazer? Gente, eu vou colocar a minha base, né, que já tá pronta, lá no chão. E vou pôr a orelha, mostrar para vocês como que eu vou fazer para pregar essa orelha, tá? Então, vamos lá comigo. Pessoal, ó, aqui eu encaixei, tá? A orelha é grande, gente, mas parece que é tão pequenininha, mas não é, tá? Ela é bem grande. É o tapete que é muito grande, né? Ó, então ficou assim. Agora eu coloquei uns alfinete ali para ter a medida. Agora eu vou passar uma linha vou pegar uma agulha e vou dar uns alinhavos. Sabe o que que é alinhavo? Pegar e dar uns pontão grande aqui assim, para depois eu pegar e costurar ele todinho na base, tá? Então, vou fazer isso daqui e eu venho com vocês a hora que eu for costurar. Pessoal, ó, deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. Eu prendi a orelha, vou mostrar ali no outro pra vocês. Eu prendi todinha a orelha do lado aqui assim, ó, prendi aqui. Tudo com um alfinetinho, dei uns pontos com uma linha normal mesmo, e depois eu vim costurando aqui do lado do avesso, ó. Aí ficou assim, ó. Tá? Ficou assim a nossa costura aqui, ó. Agora eu vou mostrar para vocês como que eu fiz. Eu vou deixar essa aqui para fazer com vocês, ó. Tá aqui do avesso, tá? Ó, ó, como que eu prendi, tudo com alfinete e dei uns pontão com uma linha azul aqui, ó. Agora, o que que eu vou fazer, ó? Eu venho aqui, ó. Deixa eu pôr bem pertinho aqui. Ó, venho nessa ponta aqui. Deixa eu tirar essa agulha. Ó, tem uma linha aqui, né? Ela tá saindo. Eu vou enfiar minha linha aqui, ó. Pego nessa pontinha e nessa pontinha aqui, ó. Essas duas pontinhas. Aí, eu tô costurando, gente, do lado do avesso, tá? Ó, amarro aqui dois nozinhos. Depois, eu vou tirar essa linha azul aqui. Eu deixo esse nozinho aqui, ó. Depois, eu vou arrematar ele. Eu venho aqui, gente, ó, eu pego uma laçadinha desse lado. E duas laçadinhas desse aqui, ó. E vou passando o meu fio. Eu peguei uma linha, gente, ó, uma linha número 4, tá? Um barbante número 4. Porque o número 8, ele é muito grosso. Então, eu peguei a linha número 4. Se tivesse a número 6, eu pegaria a número 6. Mas como eu tenho, ó, pego duas argolinhas aqui e venho desse outro lado aqui, ó. E pego mais duas argolinhas desse lado aqui. Então, essas costuras aqui, gente, vai de cada um, tá? Não tem segredo. É, cada um aí que sabe costurar.
Porque isso aqui não é colado, né? Não tem como você colar com cola. E nem que fosse colado, com certeza, para quem me conhece, sabe que eu ia costurar. Ó, tira essa agulha daqui também. E vem aqui, gente. Ó, vou pegando dois fiozinhos desse lado e duas argolinhas desse aqui, ó. Então, eu vou passando pra lá e vou passando pra cá. Vocês viram ali no outro que pegou um pouquinho branco no marrom ali do lado direito, mas não tem como evitar de não aparecer. Então, a gente faz de tudo para não aparecer. Ó, segura aqui, pego duas argolinhas aqui, ó, e passo para ficar bem firme. Ó, pego duas desse lado aqui, ó, e venho aqui. Então, essa é a nossa costura, tá, gente? Eu vou fazer isso aqui até o final. E volto com ela prontinha para mostrar para vocês. Pessoal, ó, já preguei as minhas duas orelhinhas e agora eu fiz, já adiantei aqui essa aqui, fiz ponto caranguejo nessa orelha e vou ensinar vocês como fazer nessa outra aqui. Ponto caranguejo, gente, ele é assim, ó. Eu vou colocar a minha linha aqui, bem no cantinho aqui. Vou amarrar. Vou vir aqui, ó. Vou dar uma laçada. Aí, vem aqui, gente, ó, nesse ponto aqui, ó, nesse ponto da frente, e vou fazer uma laçada aqui. Aqui, ó, ó. E faço um ponto baixo. Venho nesse próximo aqui, ó. Eu viro a minha agulha pra cá, ó. Viro, coloco aqui dentro. Puxo esse fio, ó. Ele vai ficar assim, ó. É um ponto baixo, o contrário, tá? Que a gente vai caminhando, ó. Eu viro a minha agulha assim, ó, assim, aqui, viro, puxo pra cá e puxo esse fio assim, ó. Aí faço um ponto baixo. Vem aqui novamente, ó. Tô aqui, né? Aí eu venho pra trás, ó. Vem aqui e faço isso aqui, ó. Vem aqui, ó. Aqui, puxo e vem aqui, ó. Então, esse aqui que é o ponto caranguejo, tá? Então, eu vou fazer ele, gente, em volta todinho, ó. Enfio aqui, puxo. Coloco aqui, ó. Puxo. Coloco aqui. Puxo meu fio lá atrás. Venho aqui, dou uma torcidinha pra frente. E faço isso aqui. Se vocês não conseguir, gente, fazer esse ponto caranguejo, você pode fazer aí uma volta de pontos baixos, tá? Ó. Vem aqui e puxo. Tô aqui, né? Vem aqui, ó, o contrário, porque a gente faz o ponto baixo para lá, né? Agora o caranguejo é para trás. Coloco aqui e vem aqui. Mais um. Vem aqui. E aqui. Então, vou fazer todinho aqui, ó, e venho com vocês aí para mostrar como que tá ficando. Ó, voltei aqui, ó, para fazer o meu último. Eu fiz aqui o meu último ponto caranguejo. Agora eu pego e corto o meu fio. Vem aqui, ó, e faço um ponto caranguejo e mais um. Aí depois, gente, eu arremato ele aqui atrás, onde nós vamos fazer a juba do nosso leão, ó. Então, ficou assim, minhas duas orelhas, minha mesa pequena, não tem como mostrar pra vocês inteiro. Então, ficou assim, gente, ó, aqui. Tá? E aqui. Pessoal, então agora
Eu vou encerrar esse vídeo dessa primeira aula, tá? Depois eu volto com vocês para ensinar como que nós vamos fazer aqueles negocinhos em volta aqui, tá bom? Então, beijos para todos, fiquem com Deus. Até o nosso próximo vídeo.